Nas horas mais difíceis da vida, eu pude entender que mesmo à beira da morte, Deus não me deixou perecer. Por isso creia, meu amado, que mesmo você estando no término da vida, ainda existe uma porta de saída. Mais uma vez, a medicina te desenganou. A esperança em fim se acabou. Já não tem mais forças pra viver. A aflição já tomou conta do seu coração. Você se entrega, enfim, à depressão. Teu sorriso então se apagou. Mas não perca a esperança de viver. Jesus Cristo pode tudo por você. Quem disse que você ia morrer? Porta de saída. Mas não perca a esperança de viver. Jesus Cristo pode tudo por você. Quem disse que você ia morrer? Se enganou com o dono da vida. A morte se rendeu ao Salvador, pois ele chegou com a porta de saída. Quem disse que você ia morrer? Enganou com o dono da vida. A morte se rendeu ao Salvador, pois ele chegou com a porta de saída. Pois ele chegou com a porta de saída.